Tudo bem? Estamos aqui hoje com uma Land Rover. O ar-condicionado dela não está funcionando. O principal problema aí, o compressor dela não está funcionando. E isso deve-se a quê? A falta de óleo. Geralmente ninguém faz essa reposição aí do óleo do compressor. E isso acaba travando ele, tá? Felizmente, nesse caso aqui é possível fazer ainda uma retífica. É o que vai ser feito nesse modelo aqui hoje, tá? Faremos então a retífica do compressor, reposição do óleo para que ele não trave novamente, repor o gás, tá? E uma limpeza do sistema. Venha conhecer nossa oficina sem compromisso. Não deixe de dar o seu like e seguir nossa página. Obrigado.